Agosto de 1989. Um grupo de operários desapareceu misteriosamente enquanto trabalhava abrindo uma estrada na floresta de Clearwater, norte de Idaho. A polícia realizou buscas no local e encontrou seus corpos, totalmente dilacerados. A versão oficial, divulgada na época, dizia que eles foram atacados por ursos cinzentos, animais que costumam habitar aquela região e que em determinadas situações podem ser bastante violentos. Mas em janeiro de 1990, jovens que acampavam na floresta encontraram uma câmera fotográfica que depois descobriram pertencer a um dos operários mortos, responsável por registrar o dia a dia da construção. Por conta de seu conteúdo assustador, as autoridades tentaram abafar o caso e as fotografias recuperadas nunca foram divulgadas para o grande público. A seguir, assistiremos uma simulação feita a partir de relatos de pessoas que viram as fotografias.